Aonde? Tá vindo aí atrás? Não, mesmo entrou ali, né? Quem não conhece. Entrar naquela bifurcação ali, pode? Quem que tá? Deve ser a Gina? Quem? Ah, virar, você vai bifurcar aí. É porque a gente a conhece, depois um conhece, complica, hein? Ah, sei, sei, sei o casal ali. Sei. Ah, tá. Vamos esperar aqui. Não dá nada. Olha os cavalinhos. Você também pedala faz pouco tempo? Ah, 2 meses. Por lá, viu? Eu não conheço por aquele pedaço lá. Onde você perguntou se. Não, é. A gente vem por aqui. Não, a gente vem por aqui. Ó, cavalo! Pagar, pô.